Olá, meu amigo violeiro, minha amiga violeira, tudo bem? Seja bem-vindo aí, estamos com mais um vídeo aí do nosso canal. Eu sou o Walter Imarque e nós estamos começando uma série de vídeos hoje de trilhas de estudo, tá? Os famosos backing tracks, tá bom? Toda semana vai ter um vídeo novo e hoje nós vamos começar com um vídeo muito pedido que é sobre as variações de pagode na aplicação. Então serão quatro séries, tá? Hoje, quatro séries, quatro trilhas, onde você vai treinar por faixas de 3 minutos cada uma, né? As variações de cada tonalidade. Muitas pessoas me procuram, né? Me procuraram esses últimos dias, me informando, né? Que não conseguem ainda executar, cantar a música, né? E fazer as variações. Então, o objetivo dessa trilha de hoje é oferecer para você sequências de estudos, tá? De 3 em 3 minutos, para que você possa praticar, para que você comece a assimilar, perceber as variações, encaixar as variações dentro do metrônomo, né? E dentro da música, né? Enquanto você não estiver acostumado com isso, estiver sentindo, né, a necessidade de fazer o acorde dentro, né, de mudar de acorde, fazer o acorde dentro da contagem da música, você não vai obter bons resultados. Então fica nesse vídeo, mas antes, por favor, se você não está inscrito no canal, se inscreve, dá o seu joinha, tá? Ativa o sininho lá para receber as notificações quando a gente tiver ao vivo. Toda semana aí nós estamos aí, todo dia aí tem vídeo no canal. Na segunda-feira de manhã nós temos aí a nossa preparação da semana. Tem vídeo na quarta-feira de repertório de viola, né? Que é uma música completa, né, sendo ensinado. Nós já estamos na 13ª. E aí você tem lá também vídeos curtos que a gente vai inserindo no decorrer da semana. E no final de semana, na sexta ou no sábado, você tem esse vídeo de trilha de estudo. São materiais riquíssimos aí que vai estar sendo disponibilizado de forma gratuita aí no canal. Então, se você puder também, compartilhe e mande para seus amigos para que mais pessoas possam estar aqui aprendendo e estudando viola com a gente, tá? Vamos ser bem breve, tá? Porque o vídeo hoje serão quatro trilhas e a primeira trilha nós vamos ficar apenas na tonalidade de Mi maior, o movimento, tá? Você vai ver, você vai ter aqui o vídeo, você vai ver que nós vamos fazer um martelato, uma técnica do martelato, que consiste em você tocar essa nota Fá sustenido, que é o quarto par na segunda casa, e nós vamos martelar essa nota com o dedo, com o dedo 3, né? Nós vamos martelar a quarta casa, que é um Fá sustenido, ligando com o Sol sustenido, ó. Nós vamos fazer o riff 1, que é o riff do pagode, né? E nós vamos pontuar na terceira batida do riff essa ligadura aqui do Fá sustenido com o Sol sustenido, ó. Certo, ó? E aí, o que você vai fazer no segundo movimento? Esse é o primeiro movimento do riff, né? Você solta, ó. 1, 2, 3, eu piso e puxo, ó, que é o consiste no Mi com Sol sustenido e só puxo o Mi de novo, ó, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, puxo o Mi, ok? Esse é a primeira variação do Mi, ó, que você vai ficar usando quando estiver tocando a música no Mi, né? É uma das possibilidades, né? Coloquei para vocês lá numa velocidade bem tranquila, que é 77 bpm, não fica muito rápido. Se você achar que está lento, você pode aumentar a velocidade. Se você achar que está rápido, você pode diminuir aí na configuração do vídeo, ok? É esse movimento do vídeo 1. Você vai treinar por 3 minutos ininterruptos. Por favor, não sabota, galera. Não deixa, não para no meio do caminho, não. Faz os 3 minutos. E se não tiver ficado bom, repete os 3 minutos aí, tá ok? Faz mais uma série, quantas vezes for necessário, ok? Até o som ficar adequado e limpo, né? Não se preocupa em aumentar a velocidade, se preocupa na qualidade do som. Então vamos lá, isso daí. Thank you.
agora, já que você praticou aqui a tonalidade do Mi, o acorde Mi, variou ele aqui, né? Ó. Agora você está preparado para você fazer o Si. O Si com sétima, na verdade, nós vamos fazer da seguinte maneira. Você vai fazer, para esse estudo 2, nós vamos usar o riff 2, que é o riff da catira, que consiste em... Desce, sobe, desce, desce, sobe, desce. Esse é o riff da catira, tá bom? E você vai pisar no movimento 3 no Ré sustenido com Fá sustenido, que é respectivamente o dedo 1 e o dedo 3, pisando no quarto, no quinto e no quarto pares, né? Ó, esse movimento. Esse é o primeiro movimento, ó. Aí eu solto e vou fazer aqui, ó, o Si com Fá sustenido e o Lá, que é a sétima, né? Ó. Esse movimento, ó. Certo? E depois você volta com o Si, o Ré sustenido, o Fá sustenido e o Si aqui embaixo, ó, respectivamente os dedos 1, o 2 e o 3 aqui, fazendo a forminha do Si, ó. Ó. E aí o que eu vou fazer no segundo movimento? Eu vou descer esse dedinho 4 aqui na nota Lá, que tá aqui no quarto par na quinta casa, ok? Ó. Variando o acorde 5 sétimo, ó. Si, né? 5 sétimo, ó. Só isso aqui, ó. Pausadamente, ó. Com o riff da catira, ó. Vocês vão ver que esse riff, ó. Que é, ó. Desce, sobe, desce, desce, sobe, desce, ó. Ó. Ok? Não vou me alongar no estudo. Se você ainda não tiver pegando ainda essas técnicas, tem um vídeo no canal, vou deixar no card um vídeo explicativo mais detalhado. Hoje o foco desse vídeo é a prática mesmo. Vocês vão ver que está aí 3 minutinhos para você treinar o acorde Si. Toque e não se sabote. Toque e repita aí para você colocar esse som do Si com sétima na sua cabeça, tá? Lembrando que existem mais possibilidades, é muito óbvio isso. Porém, nós vamos trabalhar com essas formas aqui, ó, que são mais simples, tá? Para você já começar a sentir. Na hora que você aprender isso aqui e sentir, você consegue fazer outras variações, com certeza. E você vai ter entendido a lógica. Então, bora lá pro estudo. Apenas essa sequência aqui, ó, para você acostumar, tá? Bons estudos aí. Thank you.
Bem, e agora vamos para a terceira série. A terceira série, ela começa com a mudança de acordes, só que tem um detalhe, nós vamos trabalhar com dois compassos em cada acorde, tá? Você vai fazer aquela série inicial, ó. Dois compassos no Mi. E depois você vai fazer dois compassos no ciclo 7. Vai ficar da seguinte maneira, ó. Aquele primeiro, aí você vai fazer o segundo. E você altera o tempo 1 você faz aqui e o tempo 2 você faz aqui. Ok? Ó. Repete. Agora se acostumar com essa variação, entendeu? Esse é bem simples, tá? Porque ele é uma junção dos dois. Lembrando o código, dois compassos no Mi, ó, Mi, Mi, Si, Si, ok? Treina aí, bons estudos aí, não volta atrás, 3 minutos sem parar, tá bom? Não se sabote, se não tiver conseguindo, errou, repete, volta, faz quantas vezes for necessário. Vai lá, bons estudos. Beleza, você já fez aí 3 séries, né? Então já foram em 9 minutos de estudo, com certeza a sua compreensão aí já tá diferente, né? Então agora vamos para a última série, a quarta série, mais 3 minutinhos de estudo, onde você vai fazer agora a troca de acordes entre o Mi e o ciclo sétima. Então é um compasso para cada. Essa você tem que ficar mais esperto porque não tem muito tempo. Você vai fazer essa variação aqui que você já aprendeu lá no início, no Mi, ó. E eu vou fazer a do ciclo sétima. Um, Mi, ciclo sétima. Mi,
Si com sétima. Ó, Mi, Si com sétima. Volta no Mi, Si com sétima. Volta no Mi, Si com sétima. Volta no Mi, Si com sétima. Lembrando que no compasso binário você faz tempo 1, 2, tempo 1, 2. Entendeu? Bons estudos, lembrando, quero lembrar para você o seguinte, você está assistindo esse vídeo, não está inscrito no canal, não esquece de se inscrever, dá o seu joinha aí que é muito importante, tá? Para que o YouTube distribua esse vídeo aí para mais pessoas, tá? Se você puder, compartilhe com seus amigos, eu tenho certeza que esse vídeo vai ser riquíssimo, vai ajudar você de fato a entender e a perceber melhor, tá? Lembre sempre daquela dica, viu galera, tocar viola é muito fácil, tá? Muito fácil mesmo. O problema de tocar viola é que você sentir o que você está tocando. Isso é que dá um pouquinho de trabalho, porque requer tempo, requer estudo, não esquece disso. Então tem que ter convivência com a viola, convivendo com ela, fazendo, consertando, tá? Não fica batendo viola de qualquer maneira, não. Vai melhorando, vai consertando, você vai ter resultado. Então vamos lá para a última série e desde já te agradeço. Bons estudos aí. Ok, então beleza pessoal, já que você terminou aí agora a série, vou combinar uma coisa com vocês, tá? Esse vídeo é um vídeo que tá aí, que vai ficar gravado aí no canal, vou pedir pra vocês, se você gostou, você vai mandar aí pra 5 amigos seus no mínimo, tá? Manda pra 5 amigos, manda lá no seu grupo, porque eu tenho certeza que esse vídeo vai ter o poder de ajudar a resolver esse problema que muitas pessoas têm, sobretudo quem tá começando a viola, que gosta do pagode, não consegue ainda sentir como é que a coisa funciona.
Se fez sentido para você, se foi legal, manda lá para a galera. Se ficou dúvida, joga aí nos comentários que eu posso lhe ajudar. Eu tenho mais outros vídeos, tá, explicativos no canal. E aí, se você ainda tiver ficado dúvida, eu posso te mandar o link. Basta você me chamar aí nos comentários que eu mando o link para você pegar o vídeo mais explicativo, tá bom? Muito obrigado e valeu, até o próximo vídeo.